Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Você romeiro, peregrino, famílias presentes na casa da Mãe Aparecida, sejam todos bem-vindos, bem-vindas. Você que veio de longe, você que veio de perto, sejam todos bem-vindos. Que a alegria deste nosso encontro para juntos na casa da Mãe Aparecida celebrarmos o mistério de nossa fé, celebrarmos o nosso encontro de famílias, de irmãos na casa da Mãe. Na alegria deste nosso encontro, saudemos a todos com uma calorosa salva de palmas. Palmas de acolhida também a você, meu irmão, minha irmã, que reza conosco através dos meios de comunicação social. A TV Aparecida, Rádio Aparecida, Portal A12 e as mídias aqui da Casa da Mãe. Formamos uma só família. Em Aparecida, meio-dia, os sinos tocam, nos chamando à oração. E no altar do Senhor colocamos e depositamos suas preces, suas intenções. E a colocamos também as romarias presentes no dia de hoje e que registraram presença para esta Eucaristia. Acolhemos com alegria romeiros vindos do estado de Minas Gerais, da cidade de Pompeu, Itambacuri e Mercês. Acolhemos com alegria também romeiros vindos de Santa Catarina. Sejamos todos bem-vindos para juntos celebrarmos o 23º domingo do tempo comum. O caminho do reino será sempre exigente, pois nos tira da acomodação e de nossos convencimentos. É preciso, meu irmão e minha irmã, apostar na vida e no bem, do jeito de Jesus. É preciso ter forças para acolher e calcular todos os riscos para não cair em descrédito, como vai nos falar Jesus no Evangelho. Com esses pensamentos iniciais, fiquemos em pé e uma só voz cantemos, iniciando a nossa celebração. Te louvo, meu Senhor, pois olhaste para mim, caídos e humilhados, tem sempre o teu favor. Se eu não tinha nada, bastou me dizer sim. És o meu socorro, meu Deus, meu Salvador. Teu amor sempre faz maravilhas a quem se faz menor. Estendes tua mão, és a luz dos teus filhos e filhas, vigor de quem não fecha o coração. Te louvo, meu Senhor, o teu nome é sem igual. Fizestes grandes coisas em mim que nada sou. O teu nome é santo, superas todo o mal. Onde houver tempestade, tua mão já transbordou. Teu amor sempre faz maravilhas a quem se faz menor. Estendes tua mão, és a luz dos teus filhos e filhas, vigor de quem não fecha o coração. Te louvo, meu Senhor, assim é teu poder. Dispersa os prepotentes, acolhe quem sofreu. Fere os poderosos, mas nutre e faz crescer quem se reconhece pequeno filho seu. Teu amor sempre faz maravilhas a quem se faz menor. Estendes tua mão, és a luz dos teus filhos e filhas, vigor de quem não fecha o coração.
somos todos peregrinos na casa da mãe. Preside a assembleia reunida o missionário redentorista Padre Domingos Sávio, que trabalha na pastoral do Santuário Nacional. Entre tantas as romarias e peregrinos, os nossos concelebrantes também são romeiros e peregrinos da Mãe Aparecida. Queremos conhecê-los, também acolhê-los, saber a sua romaria. Eu sou o Padre Reginaldo, sou do Paraná, uma cidade de Paranaguá, e trabalho na Bélgica, na diocese de Namur, há 8 anos. Sou padre, mas já são 18 anos que estou lá. E hoje, pela primeira vez, agradecendo a Virgem Maria pelo dom do sacerdócio. Diácono Alain, diocese de Campos, estado do Rio de Janeiro. Sou o Padre Fábio, paróquia São João Batista, diocese de Campos do Goitacazes. Alegria estar aqui rezando por todas as famílias e o povo de Deus. Sou o Padre Leandro, diocese de Goiás, atualmente em estudos em Roma. Saudemos mais uma vez a todos com uma grande salva de palmas. Bem-vindo, meu irmão, bem-vinda, minha irmã. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos, queridas irmãs, o Pai vos acolha como filhos e filhas muito amados, na graça e na paz de nosso Senhor Jesus Cristo e na comunhão do Espírito Santo. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. O Senhor Jesus que nos traz aqui e nos convida à mesa da palavra e da Eucaristia, nos chama também à conversão, a estarmos sempre crescendo no nosso seguimento a Ele. Reconheçamo-nos pecadores, necessitados de crescer e confiantes. Mais uma vez, peçamos o perdão. Senhor, que sois o caminho que leva. Nossas mãos aos céus, cantemos suplicando. Sempre misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus no céu, todos santo, cantemos. Faz na terra seus amados. Celeste, os que foram libertados. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador.
Foste Deus Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Vós que estás junto do Pai, como nosso intercessor, acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor, com o Espírito Divino de Deus Pai no esplendor. Glória a Deus, glória a Deus, glória a nosso Criador. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Oremos. Ó Deus, Pai de bondade, que nos redimistes e adotastes como filhos e filhas, concedei aos que creem no Cristo a verdadeira liberdade e a herança eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra, ouçamos que o Senhor irá nos falar. Leitura do livro da Sabedoria. Qual é o homem que pode conhecer os desígnios de Deus? Ou quem pode imaginar o desígnio do Senhor? Na verdade, os pensamentos dos mortais são tímidos e nossas reflexões incertas. Porque o corpo corruptível torna pesada a alma e tenda de argila oprime a mente que pensa. Mal podemos conhecer o que há na terra e com muito custo compreendemos o que está ao alcance de nossas mãos. Quem, portanto, investigará o que há nos céus? Acaso alguém teria conhecido o teu desígnio sem que lhe desses sabedoria e do alto lhe enviasses teu Santo Espírito? Só assim se tornaram retos os caminhos dos que estão na terra, e os homens aprenderam o que te agrada, e pela sabedoria foram salvos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Vós fostes, ó Senhor, um refúgio para nós. Vós fostes, ó Senhor, um refúgio para nós. Vós fazeis voltar ao pó todo mortal, quando dizeis: voltai ao pó, filhos de Adão, pois mil anos para vós são como ontem, qual vigília de uma noite que passou. Vós fostes, ó Senhor, o refúgio para nós. Eles passam como o sono da manhã, são iguais à erva verde pelos campos. De manhã ela floresce vicejante, mas à tarde é cortada e logo seca. Vós fostes, ó Senhor, um refúgio para nós. Ensinai-nos a contar os nossos dias e dai ao nosso coração sabedoria. Senhor,
voltai-vos, até quando tardareis? Tende piedade e compaixão de vossos servos. Vós fosseis, ó Senhor, um refúgio para nós. Saciai-nos de manhã com vosso amor e exultaremos de alegria todo dia. Que a bondade do Senhor e nosso Deus repouse sobre nós e nos conduza. Tornai fecundo, ó Senhor, nosso trabalho. Vós sois, ó Senhor, um refúgio para nós. Leitura da carta de São Paulo a Fílemo. Caríssimo, eu, Paulo, velho como estou, e agora também prisioneiro de Cristo Jesus, faço-te um pedido em favor do meu filho, que fiz nascer para Cristo na prisão, Onésimo. Eu estou mandando de volta para ti. Ele é como se fosse o meu próprio coração. Gostaria de tê-lo comigo, a fim de que fosse teu representante para cuidar de mim nesta prisão que eu devo ao Evangelho. Mas eu não quis fazer nada sem o teu parecer, para que a tua bondade não seja forçada, mas espontânea. Se ele te foi tirado por algum tempo, talvez seja para que os tenhas de volta para sempre, já não como escravo, mas muito mais do que isso, como irmão querido, muitíssimo querido para mim, quanto mais ele for para ti, tanto como pessoa humana, quanto como irmão no Senhor. Assim, se estás em comunhão de fé comigo, receba-o como se fosse a mim mesmo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Fazei brilhar vosso semblante ao vosso servo e ensinai-me vossas leis e mandamentos. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, grandes multidões acompanhavam Jesus. Voltando-se, ele lhes disse: se alguém vem a mim, mas não se desapega de seu pai e sua mãe, sua mulher e seus filhos, seus irmãos e suas irmãs, e até da sua própria vida, não pode ser meu discípulo. Quem não carrega sua cruz e não caminha atrás de mim, não pode ser meu discípulo. Com efeito, qual de vós, querendo construir uma torre, não se senta primeiro e calcula os gastos para ver se tem o suficiente para terminar? Caso contrário, ele vai lançar o alicerce e não será capaz de acabar. E todos os que virem isso começarão a caçoar, dizendo: este homem começou a construir e não foi capaz de acabar. Ou ainda, qual rei que ao sair para guerrear com outro, não se senta primeiro e examina bem se com 10 mil homens poderá enfrentar o outro que marcha contra ele com 20 mil?
se ele vê que não pode, enquanto o outro rei ainda está longe, envia mensageiros para negociar as condições de paz. Do mesmo modo, portanto, qualquer um de vós, se não renunciar a tudo que tem, não pode ser meu discípulo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos, queridas irmãs, estamos a menos de um mês da tão esperada novena e festa da padroeira. Por isso também que nós temos aqui no presbitério essa imagem de Nossa Senhora, como que já nos tentando colocar em clima de novena, de festa. Clima de mãe na nossa vida. Na primeira leitura que nós acabamos de ouvir, Deus mesmo diz para nós assim, até desafiando: quem de vocês é capaz de entender os desígnios, os planos de Deus? Se Deus não nos desse a sua sabedoria e não nos enviasse do alto, de junto dele, o seu Espírito Santo, seríamos incapazes de acolher, de entender o que Deus espera de todos e cada um de nós. E queridos irmãos e irmãs, então vamos logo de início pedir que Deus mesmo então nos envie o Espírito Santo, porque a palavra de Deus no dia de hoje é fundamental para a nossa vida. Certamente nós estamos aqui nesse momento também por causa de Nossa Senhora, mas ela mesma está dizendo, até mesmo que com a sua casa, como que Nossa Senhora está apontando, ela aqui mesmo no altar, ela está meio de lado, mas o centro aqui da casa de Nossa Senhora é o altar. Nossa Senhora dizendo para nós que o centro, o coração da vida dela, e que é o que Deus espera que seja o coração meu, seu, de cada um e cada uma de nós, tem que ser o mesmo Jesus. Disso exatamente nos fala Jesus no Evangelho que nós acabamos de ouvir. Até parece, queridos irmãos e irmãs, que Jesus está dizendo para nós hoje esse Evangelho. Porque no Evangelho ouvimos Lucas dizendo que grandes multidões acompanhavam Jesus. Podemos dizer, somos aqui uma multidão grande e que queremos acompanhar, queremos realmente trazer Jesus para dentro de nossa vida. Para aquelas multidões, então para mim, para você, nos dias de hoje, querido irmão, querida irmã, Jesus diz no seu Evangelho, Jesus olhando então aquelas multidões, estão olhando a mim e a você: se alguém vem a mim, mas não me prefere a seu pai e sua mãe, a sua mulher e aos seus filhos, ou ao seu marido e os filhos, aos seus irmãos e irmãs, e não me prefere até mesmo a sua própria vida, não pode ser meu discípulo, não está vivendo as condições de ser o meu discípulo. Uma primeira coisa fundamental, queridos irmãos e irmãs. Então Jesus, ele se apresenta para nós como um mestre. Mas um mestre, queridos irmãos e irmãs, que mais do que palavras, podemos dizer, de orientação, de luz, ele mesmo se apresenta como essa palavra definitiva para todos e cada um de nós. Em outras palavras, Jesus diria: se você vem a mim, mas não me aprende, se você não leva para dentro de sua vida aquilo que define a minha vida e as minhas atitudes, vocês não estão se fazendo
meu discípulo ou minha discípula. E porque Jesus, queridos irmãos e irmãs, Ele é tão radical, exigindo de nós tudo, até mesmo mais do que a nossa vida para podermos seguir a Ele. Porque, queridos irmãos e irmãs, foi a medida com que o próprio Jesus viveu a sua vida. Jesus colocou o Pai e o projeto do Pai de plantar o mais possível o céu já aqui na terra. Assim agiu Jesus. Por exemplo, nesse mesmo Evangelho de Lucas, do qual escutamos o trecho de hoje, não é lá que encontramos Jesus também, quando Ele, com seus pais, vão a Jerusalém para a festa, e sem que seus pais percebessem, Ele fica em Jerusalém, e a sua mãe, quando o encontra, diz a Ele: mas filho, por que você faz isso conosco? O seu pai e eu, ansiosos, estávamos à sua procura. E olhe, queridos irmãos e irmãs, a palavra de Jesus para os seus pais: mas os senhores, papai e mamãe, não sabiam que eu devo estar nas coisas de meu pai? Logo depois, diz o Evangelho ainda, que Jesus foi com seus pais para Nazaré e era inteiramente submisso, obediente a eles. Mas Jesus já está mostrando lá no começo, na sua juventude: sim, temos os pais, temos o papai, a mamãe, os irmãos e tudo mais, mas acima de tudo, mas nada pode estar acima do Pai e desse projeto que o Pai teve para com seu filho Jesus e que o Pai continua tendo com todos e cada um de nós. E não é isso que nós vemos aqui estampado, queridos irmãos e irmãs? Jesus não põe de fato o Pai e o projeto do Pai até mesmo acima de sua própria vida? Ainda Lucas vai dizer que Jesus, nesse ambiente que nós vemos aqui, chega a suar sangue. Ele diz para o Pai: Pai dos céus, tudo é possível, Senhor, afaste de mim este cálice, esse momento horrível que estou vivendo. Mas olhe, queridos irmãos e irmãs, acima desse pedido, o que Jesus diz? Pai, não se faça o que eu quero, mas unicamente o que o Senhor quer. Então nós vemos, queridos irmãos e irmãs, é a mesma atitude, a mesma decisão, a mesma determinação que Jesus colocou na sua vida, é o que Ele propõe agora a mim e a você, se nós quisermos seguir a Ele, se quisermos realmente aprender, mais do que das suas palavras, de suas próprias atitudes, o caminho da verdadeira vida. Que Jesus vai dizer também que é a mesma coisa: quem não carrega a sua cruz e não vem atrás de mim, não pode ser meu discípulo. O que significa a cruz, queridos irmãos e irmãs? Eu gosto de ver na cruz a radiografia mais perfeita que existe da própria vida dos céus. Se Deus é amor, queridos irmãos e irmãs, aqui está estampado nesse símbolo que realmente Deus é amor. Esse Jesus, diante do ódio que o matava, aqueles que de fato o assassinavam na cruz, qual que é a sua atitude? Ainda de amor, de misericórdia, de perdão. Pai, perdoai-lhes, porque não sabem o que fazem. Vamos pedir a Nossa Senhora, queridos irmãos, queridas irmãs. Viemos aqui mais uma vez porque
A mãe sempre traz para junto de si os seus filhos e filhas. Mas vamos pedir a Nossa Senhora que no dia de hoje, na sua novena, na sua festa, sempre estejamos aprendendo dela o que o seu próprio santuário nos coloca de modo tão claro. Se nós viemos aqui por causa dela, ela vai nos dizer: meu filho e minha filha, esteja aqui não tanto por causa de mim, mas muito mais por causa do meu filho Jesus. E por causa do meu filho Jesus, esteja cada vez mais na sua vida, na família, na comunidade, na economia, na política, seja onde for, que você realmente viva colocando o Pai. E o projeto do Pai, que é esse reino de paz, de justiça, de igualdade, acima de tudo, até mesmo da sua própria vida. E Nossa Senhora, queridos irmãos e irmãs, de fato não é uma perfeita discípula de Jesus? Jesus diz que temos que renunciar até mesmo à nossa própria vida, colocar Deus acima de nossa própria vida. Não é o que Nossa Senhora faz a partir do momento que ela sente um outro caminho na sua vida? Ela que pensava no matrimônio, certamente pensava em muitos filhos com seu querido José, mas a partir do momento em que Deus, através do anjo, lhe diz: eu espero outra coisa de você, Maria. O que que ela faz? Eis aqui a serva. Nossa Senhora se coloca como serva diante do único Senhor da sua vida, que é exatamente o Pai, e com seus projetos também a respeito dela. Então vamos pedir a Nossa Senhora que ela nos ajude, sim, a hoje também estarmos acolhendo essa palavra que Jesus quer plantar no mais profundo do coração de todos e cada um de nós. Principalmente, que Nossa Senhora nos ajude a colocarmos Deus, o projeto de Deus, acima de tudo em nossa vida. Até mesmo, se for o caso, pagando como Jesus fez com a própria morte essa sua fidelidade, que de fato é a única que preenche o coração de todos e cada um de nós. Ter a Deus e o seu projeto acima de tudo. Amém. Amém. E com as palavras da Igreja, vamos dizer a esse Deus que nós acreditamos nele, mas também como Pai. Então, um Pai que espera tanto de nós, seus filhos e filhas, como esperou de Jesus, seu Filho amado, como esperou e teve também de Nossa Senhora. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está assentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Então Deus espera que nós aqui na terra já sejamos seus filhos e filhas. Então, com confiança filial, elevemos a Ele agora as nossas necessidades pelas nossas preces. A nossa resposta será: ó Pai Santo, atendei-nos e salvai-nos. Ó Pai Santo, atendei-nos e salvai-nos. Abençoai vossa Igreja, para que anuncie com firmeza a verdade e os valores de vosso reino. Nós vos suplicamos, Senhor. Ó Pai Santo, atendei-nos e salvai-nos. Confirmai em vosso amor os que labutam a favor da vida e da dignidade dos feridos no mundo. Nós vos suplicamos, Senhor. Ó Pai Santo, atendei-nos e salvai-nos.
conduzi nossas comunidades sobre a luz de vosso Espírito Santo, e assim vivam na união, na caridade e solidariedade, nós vos suplicamos, Senhor. Ó Pai Santo, atendei-nos e salvai-nos. Despertai em nós a alegria de vosso reino, e que sejamos fiéis ao ensinamento de Cristo, que nos liberta e nos salva, nós vos suplicamos, Senhor. Ó Pai Santo, atendei-nos e salvai-nos. Sim, Pai Santo, atendei-nos. Pelo mediador que nos destes, vosso Filho amado Jesus, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia Eucarística, momento do nosso ofertório, juntamente com as espécies de pão e vinho, ofertamos todas as famílias presentes no dia de hoje da Casa da Mãe, todas as nossas romarias, o nosso propósito no dia de hoje estarmos aqui em união como irmãos e irmãs. Ofertar, meu irmão, minha irmã, é também oferecer, é também doar. São gestos que nos fazem sair de nós mesmos para ir ao encontro do outro. Você presente na Casa da Mãe deseja fazer e trazer a sua oferta, pode estar depositando-as nos cofres que ficam ao longo dos corredores do santuário. Você que reza conosco através dos meios de comunicação pode se juntar a nós, a família dos devotos, que reza, que evangeliza e também constrói. 0300 210 1210 é o telefone da Casa da Mãe para que você possa também fazer a sua oferta. Enquanto ofertamos, cantemos todos. Quem me seguir terá que sofrer, tomar a cruz e ser pregado. A cruz sem ti quem vai suportar? Porém contigo não é nada. Deixa o rezemos, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, fonte da paz e da verdadeira piedade, concedei-nos por esta oferenda render-vos a devida homenagem e fazei que nossa participação na Eucaristia reforce entre nós os laços de amizade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Nascendo na condição humana, renovou inteiramente a humanidade. Sofrendo a paixão, apagou nossos pecados. Ressurgindo glorioso da morte, trouxe-nos a vida eterna. Subindo triunfante ao céu, abriu-nos as portas da eternidade. E enquanto esperamos
a plenitude de vosso reino, com os anjos e com todos os santos, nós vos aclamamos, cantando a uma só voz. Santo, Santo, Santo Senhor, Deus do universo, céus e terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai, ó Senhor, estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Quem pôs o Pai e o projeto do Pai, o reino de Deus, acima até mesmo de sua própria vida? Mistério da nossa fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com nosso Bispo Dom Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo,
A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Jesus colocou o Pai e o projeto do Pai acima até mesmo de sua própria vida. E isso que Jesus pede, que nós peçamos também esse mesmo Pai, quando nos ensina a pedir que o reino venha, isto é, a qualquer preço, ainda que seja o preço de nossa própria vida. Com a confiança de Jesus, rezemos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Jesus nos mostra o caminho do seguimento, o caminho nosso de salvação. E agora Ele vem, Ele mesmo, ser força, coragem para percorrermos esse caminho no seguimento dEle. O Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Meu irmão, minha irmã, momento da nossa comunhão. Você que reza conosco através dos meios de comunicação, faça também a sua comunhão espiritual. Você presente na casa da mãe, se você irá comungar, aproxime-se dos corredores do santuário, com muita calma, com muita tranquilidade, faça sua comunhão na frente dos ministros da Eucaristia, mas também tenha um cuidado de dar o espaço, lugar àquele que está um pouco mais atrás de você e também deseja fazer a sua comunhão. Enquanto caminhemos para receber o corpo e sangue de Cristo, cantemos todos. Vejam, eu andei pelas vilas, apontei as saídas, como o Pai me pediu. Portas, eu cheguei para abri-las, eu curei as feridas como nunca se viu. Por onde formos também nós, que brilha a tua luz, fala Senhor na nossa voz. Em nossa vida, nosso caminho então com
assim, que o pão da vida nos revigore no nosso sim. Vejam, fiz de novo a leitura das raízes da vida que meu pai vê melhor. Luzes, acendi com brandura para ovelha perdida, não medi meu suor. Por onde formos também nós, que brilha a tua luz, fala, Senhor, na nossa voz, em nossa vida. Nosso caminho então conduz, queremos ser assim, que o pão da vida nos revigore no nosso sim. Vejam, semeei consciência nos caminhos do povo, pois o Pai quer assim. Tramas, enfrentei prepotência dos que temem o novo, qual perigo sem fim. Por onde formos também nós, que brilha a tua luz, fala, Senhor, na nossa voz, em nossa vida. Nosso caminho então conduz, queremos ser assim, que o pão da vida nos revigore no nosso sim. Que o pão da vida nos revigore no nosso sim. Oremos. Ó Deus, que nutris e fortificais vossos fiéis com o alimento da vossa palavra e do vosso pão, concedei-nos, por estes dons do vosso Filho, viver com ele para sempre. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Maria, aquela que nos aponta, aquela que nos leva a Jesus, direcionando o nosso olhar à querida imagem da Mãe Aparecida, que está aqui no presbitério, com nossas mãos aos céus, como súplica, renovemos a nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades
espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade, assim seja. Acenando para a querida imagem da Mãe Aparecida, cantemos todos. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Convido os concelebrantes a juntamente abençoarmos a Assembleia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Ó Deus, que a vossa bênção frutifique em vossos fiéis e os disponha a todo progresso espiritual, para que sejam sustentados em suas ações pela força de vosso amor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E por intercessão da querida Mãe Aparecida, que nos abençoe a todos nós, o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força, e de em paz que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Encerrando a nossa celebração, agradecidos a Deus por ter nos dado Maria como nossa mãe, elevemos nossas mãos aos céus e com a grande salva de palmas, saudemos a Mãe de Deus e nossa. Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Viva os romeiros devotos! Viva! A você, meu irmão, minha irmã, que rezou conosco pelos meios de comunicação social, fique agora com a nossa alegre programação. Obrigado pela sua sintonia, obrigado pela sua participação conosco. A você presente na casa da mãe, obrigado pela sua presença, obrigado pela sua romaria. Nossa próxima celebração eucarística, logo mais às 14 horas. Cantemos todos. Uma entre todas foi a escolhida, foste tu, Maria, serva preferida, Mãe do meu Senhor.